Bom dia, senhoras e senhores. Bem-vindo ao canal Motos e Marca. Novidade você vê primeiro aqui. Os desenhos das motocicletas que vão entrar não foram feitos pelo ser humano. Foram feitos de forma IA. Vamos definir IA. Inteligência Artificial. Pega-se um programa de desenho como Microsoft Imagem Creator e dá as instruções para inteligência artificial fazer os desenhos. As motocicletas que estão aparecendo é uma Yamaha MT-07, uma Honda CBR-650R, uma Kawasaki Ninja 650 e uma Suzuki GSX-8S. Desenhos lindíssimos, mas não foram feitos pelo ser humano. É uma concorrência, acredito eu, desleal. A máquina não vê limite, a máquina só vê parâmetros. E eu gostaria que vocês colocassem no comentário o que acha dos desenhos feitos na forma IA, inteligência artificial. Quem gostou, deixa um like, deixa um comentário. Se inscreve no canal que fortalece de coração. Obrigado por assistir os nossos vídeos.